Era uma vez um lugar com um pequeno inferno e um pequeno paraíso. As pessoas... andavam de um lado para o outro e encontravam-nos a eles, ao inferno e ao paraíso. E tomavam-nos como seus e eles eram seus de verdade. As pessoas eram pequenas, mas faziam muito ruído. Diziam: é o meu inferno, é o meu paraíso. E não devemos malquerer às mitologias assim, porque são das pessoas. E neste assunto, pessoas, amá-las é que é bom. Então a gente ama as mitologias delas. À parte disso, o lugar era execrável. As pessoas chiavam como ratos e pegavam nas coisas e largavam-nas, e pegavam umas nas outras e largavam-se, e agarravam-se e iam para a cama umas com as outras. Depois amavam-se depressa e lavavam-se. E diziam: boa noite, boa noite. Às vezes acordavam no meio da noite e agarravam-se freneticamente. Tenho medo. Isto era uma parte da vida delas. E era uma das regiões comovedoras da sua humanidade. E o que é humano é terrível e possui uma espécie de palpitante e ambígua beleza. E então a gente ama isto porque a gente é humano e amar é que é bom, é compreender, claro, etc. No tal lugar, de manhã, as pessoas acordavam e desatavam a correr. É o meu inferno, é o meu paraíso, bom dia, vai ser bom. Vai ser horrível, está a crescer. Bom dia, faz-se homem. Está mais gordo, mais magro. E a gente então comove-se e apoia e ama. E o lugar começa a ser cada vez mais um lugar, com as casas de várias cores, as árvores, as leis, a política. Porque é preciso mudar o inferno. Cheira mal, cortaram a água, as pessoas ganham um pouco. É um inferno. Porque é preciso mudar o inferno. Cheira mal, cortaram a água, as pessoas ganham um pouco. E o que fizeram da dignidade humana? As reivindicações são legítimas. Não queremos este inferno. Olha, uma verdadeira revolução. Nada mal. Pois. Desde que seja barata. Ai, não te disse. Eu ontem estive a falar com ela. Ah, foi? Uhum. E ela disse: sou uma mulher honesta. Uhum. Então fui para o emprego e trabalhei. E agora tenho algum dinheiro. Uhum. E vou alugar uma casa decente. E o nosso filho há de ser alguém na vida. Pois claro. Sim. Então a gente ama. Sim. Porque isto é a verdadeira vida. Pois. Palpita bestialmente ali. Claramente. Percebes? Sim. Isto é que é a realidade. Pois. E todos juntos. Sim. E abaixo a exploração do homem pelo homem. Sim. E é intolerável. Eu sou da Ilha do Cabo. Moro no bairro Quintas Matas. Tenho 6 filhos. E vivo a Portugal. Maria Madeira Fernandes, 32 anos de idade. Viva a liberdade! E a coisa que mais amava na vida é a relação que é o meu sonho da minha vida. Uma melhor vida para a minha filha, para os meus filhos, para o meu marido, ganhar mais, para nós podermos ter uma casa melhor. Manuela G. Fernanda da Rocha. Eu estou desde outubro de 72. Sociedade da Rua? Portanto, pertencer a um movimento comunista. Comunista, é estudante? Não, era empregada de escritor. Maria, Luísa, Gamelo, Madruga. Nós podíamos que dessem uma casinha à gente, porque a gente vivemos nas ragas muito mal, muito mal agasalhadas, e precisávamos de uma casinha mais profundamente. Maria Lália Teles da Silva tem 17 anos e mora na barraca, chove tudo, mora sozinha, não tem ninguém. Discriminação a todos os níveis. A todos os níveis, tratamento humano, socioeconómico, de emprego, de promoção, de salário, de tudo e mais nada. Vive nas barracas e a família dorme todo domingo uma com a outra. Ouvimos dizer que numa delas o pequeno inferno começou a aumentar por dentro. E ela pôs silenciosa e passava os dias a olhar para as flores, até que elas secavam e ficava somente a jarra com os calos secos e a água podre. Mas o silêncio tornava-se tão impenetrável que os gritos dos outros e a solícita ternura e a piedade em pânico batiam ali e resvalavam. E então a beleza florescia naquele rosto, uma beleza fria e quieta. E o rosto tinha uma luz especial que vinha de dentro, como a luz do deserto. E aquilo não era humano, diziam as pessoas. Temos medo. E o ruído delas caminhava para trás. E as casas amorteciam-se ao pé dos jardins. Mas é preciso continuar a viver. Olha, olha, olha. Este prédio aqui. O quê? Vai ter 35 andares. Vai ser o mais alto da cidade. Não, não. Não? Não. Vão construir um com 36 ali à frente. Ah. E o rosto? O rosto que se perdera, que possivelmente caíra do corpo e rolara debaixo das mesas. Não sei. O rosto. Lembras-te? Lembro. Como foi que ficou assim? Não sei. Tinha uma luz. Sim. Sim. Lembro-me, parecia uma flor que apodrecesse friamente. Era terrível. Pois. Ela trazia um vestido de seda branca. E nesse dia fazia 18 anos e estava queimada pelo sol. E era... era do signo Balança. Pensava que era Capricórnio. Olha. Tomou os comprimidos todos. E acabou-se. Acabou-se. Compreendo. Quem pode compreender? Ela era a própria força, aquela irradiante virtude da alegria, aquele fulgor radical. Compreendes? Sim, compreendo. Tinha um vestido de seda. Pois. E era nova. Sim. E então acabou-se. Acabou-se. Compraste os bolos? Sim, estão ali atrás. E o outro? O outro? O outro. O que viu Deus escondia para o emprego. Ah. Isto, imagina, às 8h45 de uma tranquila manhã de março. Uma partida. Sim. Terá sido uma partida de Deus. Não amará Deus essas maliciosas surpresas? Sim, um pequeno Deus folgazão. Ele ficou doido. Começou a gritar e a fugir que Deus vinha atrás dele. E depois? E depois... Bem, lá construíram o prédio de 36 andares. A sério? Sim, e o outro ficou em segundo lugar. Isto... é o trabalho do homem. Pois. Pedra sobre pedra. É belo. Lindíssimo. Vamos amar isto? Vamos. É humano. É do homem. É. E as crianças? As crianças cresceram todas e andavam de um lado para o outro, iam fazendo pela vida, como elas próprias diziam. Mas uma delas começou a beber. E depois o coração estourou. E ficou apenas para os outros uma memória incómoda. Sim, sim. Parece que tinha demasiada imaginação e então levaram-no ao médico e ele disse: aguente-se. E ela não se aguentou. Mas era uma criança? Não. Nessa altura já tinha crescido. Bebia pelo menos 1 litro de brandy por dia. Nada mal para uma antiga criança. Sim, nada mal. A verdade é que era uma criança e não se aguentou quando o médico disse: aguente-se. E as ruas são tão tristes. Precisam de mais luz. Mas nesta, por exemplo, já puseram mais luz e mesmo assim é triste. É até mais triste que as outras, não achas? Sim. Estou tão triste. Vamos de férias. Vamos para o campo. Contaram-me que ele tinha uma alegria tão grande que não podia agarrar num copo. Quebrava-o com a força dos dedos, com a grande força da sua alegria. Era uma criatura excepcional. Depois foi-se embora e até já desconfiavam dele e embarcou. E talvez não houvesse lugar na terra para ele. E onde está? Era uma alegria bárbara, uma vocação terrível. Partiu. E agora chove, e vamos para casa, e tomamos chá e comemos aqueles bolos de que tu gostas tanto. E depois ele era belo e tremendo, com aquela sua alegria, e não tinha medo. Só a vibração interior da sua alegria fazia com que os copos quebrassem entre os dedos. E depois... foi-se embora.